foi através desse sacrifício que tivemos acesso. Precisamos pedir ao Espírito Santo que nos dê o entendimento do real valor da ceia. Muitas vezes a gente toma quantos anos, mas não entende. Corpo, pelas suas chagas somos sarados. O corpo transpassado pela ira de Deus. Imagina, a condenação é ser fuzilado. 70 tiros. Esse fuzilamento ele recebeu no corpo dele. 70 bilhões, trilhões, zilhões. O corpo foi o objeto de condenação que ele deu no nosso lugar. Por isso o pão, o corpo transpassado, rasgado, o trigo moído, Jesus. E através dele não temos a condenação. Através dele a ira foi sobre o filho. O suco de uva que eu vim, o sangue, os pecados estavam lá, a dívida estava lá. A lei dizia: sem derramamento de sangue não há remissão de pecados. Como? Se por um homem entrou, só poderia sair por outro. Mas o outro deveria ser macho e sem mácula. Impossível. Não existe essa espécie na terra. Jesus diz: ah, então vai haver. Eu desço, eu me encarno, e eu correrei de toda a corrupção, me tornando imaculado. 33 anos depois, no Monte Gólgota, no altar chamado Cruz, na flagelação chamada Cravos, Coroa, eu me entregarei. E quando o soldado fura ele lança, ele diz: derramado o sangue, remido o pecado. Eis aqui o sangue da nova e eterna aliança, feita na cruz. Derrotados são os demônios, pago é o preço pelo homem, resgatado é o povo de Deus pelo sangue. A moeda mais cara que alguém poderia dar para você, o valor mais caro que alguém poderia dar. Por que sangue? Porque em Levítico diz que o sangue é a vida. Vida por vida ele deu a dele, para que nós vivêssemos. Morreu a nossa morte, para que vivêssemos a sua vida. Isso é maravilhoso. O sangue. Quando o diabo ouve o sangue, ele tem que se dobrar. Nossos pecados são cancelados. Quando Deus poderia se irar conosco e nos virar o rosto, o sangue nos atrai. O sangue o atrai até nós, nos reconcilia. Esse Jesus é maravilhoso. Jesus é lindo, é tremendo. Agradeça a Ele por tudo que Ele fez. Jesus, o Senhor é perfeito, maravilhoso, eterno. Não há ninguém semelhante a Tu, Senhor. Tu és tremendo. Bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Oh, glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Oh, se você quer derramar suas lágrimas, derrame-as. Se você quer agradecê-lo, agradeça. Oh, pobre pecador, diga obrigado. Oh, pobre pecador, diga eu não merecia. Obrigado, Jesus. Obrigado, lindo Jesus. Eu te amo, Jesus. Eu te agradeço, Jesus. Eu te amo. Grande Jesus. Grande Deus. E vida eterna. A minha alma estava longe dos caminhos do Senhor. Eu era cego e desprezado.
dor, mas Jesus transformou minhas trevas.